O que que tá escrito? Cachaça de alambique? Olha. Ô, bicho. Ó. Tá perfeito, tá jogo, né? Você não pode beber mais cachaça, né? E você acha que eu vou beber agora? É. Você sabe disso, né? Chique, hein? Eu quero fazer um aniversário. Olha pra ele. Ó. Eu também que eu quero um aniversário. Vô. Ô, vô. Presente de 1 milhão de seguidores. Aí, ó. Um baita de um presente desse, hein? Rapaz, que legal, que bonitinho. Nossa, que energia forte, né? Tá todo mundo animado hoje. Ah, dá direitos autorais. Ah, é verdade. Não. Pior que... Deus.